Olá, amigos. Sejam todos muito bem-vindos ao canal do Centro Espírita Irmã Rosa aqui no YouTube. Meu nome é Cláudia Matos e eu sou colaboradora da casa. O tema desse mês é Espiritismo para Todos e a expositora de hoje é a Silvia Pinho, do Grupo Espírita Francisco de Assis, o GEFA. E ela abordará o tema Jesus para Todos, a cura do leproso. Mas antes, nós vamos ler uma página de harmonização e fazer a nossa prece. E a página de hoje é do livro Sinal Verde, do Espírito André Luiz, pela psicografia de Chico Xavier. É a mensagem de número 37, intitulada Em Matéria Afetiva. Sempre é forçoso muito cuidado no trato com os problemas afetivos dos outros, porque muitas vezes os outros nem de leve pensam naquilo que podemos pensar. Os espíritos adultos sabem que, por enquanto, na Terra, ninguém pode, em sã consciência, traçar a fronteira entre normalidade e anormalidade nas questões afetivas de sentido profundo. Os pregadores de moral rigorista em assuntos de amor raramente não caem nas situações que condenam. Toda pessoa que lesa a outra nos compromissos do coração está fatalmente lesando a si própria. Respeite as ligações e as separações entre as pessoas do seu mundo particular, sem estranheza ou censura, de vez que você não conhece as razões e processos de origem. As suas necessidades de alma, na essência, são muito diversas das necessidades alheias. No que tange a sofrimentos do amor, só Deus sabe onde estão a queda ou a vitória. Jamais brinque com os sentimentos do próximo. Não assuma deveres afetivos que você não possa ou não queira sustentar. Amor em sua existência será aquilo que você fizer dele. Você receberá de retorno tudo o que der aos outros, segundo a lei que rege os destinos. Ante os erros do amor, se você nunca errou por emoção, imaginação, intenção ou ação, atire a primeira pedra, conforme recomenda Jesus. Vamos orar? Vamos nos concentrar. Olhar um pouco para dentro de nós e elevar nossos pensamentos agradecendo ao nosso Pai, Criador, ao nosso irmão e Mestre Jesus e a toda essa espiritualidade do Seir, que está sempre do nosso lado, nos ajudando, nos intuindo. E ainda por isso, rogamos a todos eles que nos deem uma tarde de paz e que o Evangelho de Jesus toque os nossos corações profundamente, atingindo as nossas mentes e regendo nossas atitudes. Pedimos, por fim, que nossa irmã Silvia, que fará hoje o uso da palavra, seja sempre iluminada e abençoada. E que assim seja, graças a Deus. E vamos ouvir agora Silvia Pinho. Olá, queridos amigos do Centro Espírita Irmã Rosa. É uma alegria estarmos aqui para juntos conversarmos e refletirmos sobre uma passagem da vida do nosso Mestre Jesus. O tema proposto para hoje foi a cura de um leproso. E o relato desta cura nós vamos encontrar em três dos quatro evangelhos sinóticos. Essa cura está relatada em Mateus, em Marcos e em Lucas. Narram-nos os evangelistas que certa feita Jesus estava caminhando com seus apóstolos, seus discípulos, e vem ao encontro dele
um homem, um leproso, portador da doença que hoje nós chamamos de hanseníase, mas que na época do Mestre Jesus era conhecido como lepra e era uma doença terrível, uma doença incurável e muito temida na época. Então o Evangelho vai nos narrar que este homem veio ao encontro de Jesus. E os três evangelistas, embora usem palavras diferentes, mas eles vão dizer que esse homem se ajoelha. Um vai usar o termo ajoelha-se diante de Jesus, o outro vai usar o termo prosternando-se diante de Jesus, que significa ajoelhando-se e lançando o rosto em terra, que era uma atitude na época considerada de grande reverência, de grande respeito. E o outro vai apenas dizer que esse homem se ajoelha também, né? Um diz ajoelha, outro diz prosterna-se, mas enfim. Os três mostram que este homem, numa época em que Jesus estava começando o ministério dele, já reconhecia em Jesus o Messias. Esse homem já tinha a fé e a certeza de que Jesus poderia curá-lo. Porque nos é dito que esse homem vai ao encontro de Jesus, prosterna-se, quer dizer, ajoelha e vai com o rosto ao chão, e diz: Senhor, se queres, podes purificar-me. Isso é muito bonito, meus irmãos. Vamos observar o mecanismo em que se dá essa cura. Em muitas passagens em que observamos as curas realizadas pelo nosso mestre, nós percebemos que Jesus pergunta: que queres que eu vos faça? Nesta, o homem já se coloca de joelhos, já se coloca numa atitude de reverência, de respeito, de humildade diante de Jesus e diz: Senhor, se queres, podes purificar-me. Ora, a lepra era considerada uma doença incurável. O que era ter lepra na época de Jesus? Era uma doença que acometia a pessoa física, mas também psiquicamente, também moralmente, porque o doente desse mal, ele era muito humilhado. Era uma doença que acometia até espiritualmente, porque ele era impedido de ir ao templo. Ele não podia mais ter vida religiosa. O doente de hanseníase, na época, nos tempos de Jesus, ele era afastado de tudo. Ele era afastado da família, ele era afastado do convívio social. Ele era proibido, como já disse, de ir ao templo, e isso para os judeus era algo muito importante, a presença no templo, cumprir aqueles rituais. Ele não podia. E isso era tão grave que era previsto em lei. Se nós formos no Antigo Testamento, no livro Levítico, há dois capítulos que tratam da sanção para aqueles que tivessem lepra e que desobedecessem determinadas regras, que tratam também de como deveria ser feito caso um doente portador da hanseníase, na época lepra, fosse considerado curado. E aí nós vamos entender também por que que Jesus, depois de curar esse homem, diz para ele: não diga a ninguém, mas vai e mostra-te ao sacerdote. Porque cabia, meus irmãos, ao sacerdote do templo declarar alguém limpo, purificado. Essa doença era tão carregada de estigma, tão carregada de preconceito, que aqueles que eram acometidos pela lepra eram considerados impuros, de maneira que qualquer coisa que eles tocassem, mesmo os objetos, tornavam-se impuros. Era proibido a alguém portador dessa doença tocar em qualquer pessoa. Mas era proibido que ele se aproximasse de alguém saudável. Por isso,
os rancenianos eram colocados para viver fora dos limites das cidades, fora dos limites das aldeias. Eles eram obrigados a viver isolados em cavernas ou em vales, que eram conhecidos muitas vezes por Vale dos Imundos, porque assim eram chamados de imundos. E existia a determinação legal de que um ranceniano, se fosse necessário que ele atravessasse alguma cidade, que ele passasse por uma estrada onde ele pudesse cruzar com pessoas saudáveis, ou ele tivesse necessidade de caminhando, né, entrar em alguma cidade, porque ele não podia ficar na cidade. Mas se houvesse alguma necessidade dele ir por algum caminho em que ele pudesse cruzar com alguém saudável, esta pessoa, portadora desta doença, era obrigada a carregar um sinete ou uma matraca, que era um instrumento assim de madeira, que batia assim para lá e para cá, era obrigado a carregar um sinete ou uma matraca, e ele próprio ia tocando o instrumento e ia gritando: Morfeia! Impuro! Eles eram obrigados a essa condição humilhante. Eles tinham que ir caminhando e gritando a sua condição para alertar as pessoas no entorno. E o que as pessoas faziam quando ouviam esse anúncio? Elas corriam, elas se trancavam em casa, trancavam janelas. Então a vida de alguém com esta doença, na época de Jesus, era muito difícil. Era de uma solidão muito grande, porque essas pessoas experimentavam o exílio total, inclusive da família, o exílio social, e essas pessoas ficavam sozinhas. Elas não eram tocadas, elas não podiam tocar ninguém, e havia, inclusive, na lei, havia a previsão de que se um leproso desobedecesse essas regras, ele poderia ser apedrejado. Então vejam como era pesado ter essa doença na época de Jesus. E o Evangelho nos conta que este homem se aproxima de Jesus. Vai se ajoelhar com o rosto encostado ao chão e vai dizer: Senhor, se queres, podes purificar-me. Observemos que ele não diz: se queres, podes curar-me. Ele diz: se queres, podes purificar-me. E se nós pararmos para refletir, purificar é muito mais do que curar. O que a doutrina espírita vem nos esclarecer? Que quando o corpo adoece, na verdade é resultado de um processo de adoecimento que começou no espírito imortal que somos. A doença primeiro está no ser espiritual que nós somos. E ela então se manifesta no organismo físico. Então, quando esse homem diz a Jesus: se queres, podes purificar-me, ele está pedindo muito mais do que a cura. Se nós formos lá no livro A Gênese, no capítulo que trata dos fluidos, no capítulo que fala sobre as curas realizadas por Jesus, nós vamos ver que Jesus, quando curava, ele curava porque sabia que aquele espírito que ali estava diante dele já tinha, através daquele mal, através daquela doença ou daquela deformidade, conforme o caso, né? Ele curou cegos, ele curou coxos. Então, nós percebemos, nós entendemos da leitura da Gênese que Jesus, quando curava essas pessoas, é porque a doença já cumpriu ali a sua tarefa. A doença já cumpriu ali o papel de
curar o espírito, o papel de sanar aquele problema que antes de ser físico era espiritual. Nós vemos isso nitidamente quando Kardec fala sobre a cura de um paralítico, em que Jesus diz para o paralítico: teus pecados estão perdoados. E Kardec vai dizer ali que Jesus age dessa forma porque ele sabia que o que aquele homem tinha que aprender com aquela doença, o que aquele homem tinha que resgatar com aquela doença, já estava feito, já estava cumprido. Porque Jesus não veio, meus irmãos, para derrogar a lei. Ele próprio diz isso. Não pensem que vim derrogar a lei, mas dar-lhe cumprimento. Isto serve não só para a lei mosaica, que era a lei que na época era observada, mas serve para as leis de Deus, para as leis divinas, para todas as leis. Então nós sabemos que Jesus realizou curas naqueles espíritos que já estavam prontos para receber esta cura. E este homem que sofria deste mal na época tão terrível, talvez o mais terrível, era tão séria a situação de alguém que tivesse lepra, que o seu nome era arriscado do livro dos vivos. Então vejam como era profunda as marcas, inclusive psíquicas, inclusive emocionais, que deixava esta doença nas pessoas que a tinham. Então o evangelista nos diz que esse homem ajoelha-se, reverencia Jesus e diz: se queres, podes purificar-me. E o evangelista Marcos vai nos dizer que Jesus, tomado de compaixão, compadecido, toca neste homem e diz: quero ser purificado. E na mesma hora o homem fica curado. Então vejam que Jesus rompe um paradigma. Ele rompe aquele preconceito, aquela lei que existia, né? Era lei. O ranceniano não podia tocar em ninguém, mas ninguém também podia ter contato, ter nenhum tipo de troca com os rancenianos. E nós observamos a beleza dessa passagem na fé deste homem, que poderia ter sido apedrejado, porque qualquer um que tivesse a doença e que desobedecesse a norma, que era não podia se dirigir a ninguém saudável, poderia ser vítima de apedrejamento. A lei permitia isso. Então a coragem, nós vemos a coragem da fé deste homem, que se dirige a Jesus. Nós vemos a humildade dele, o respeito, e vemos a certeza, o reconhecimento de que Jesus era o Messias a tanto esperado e que Jesus poderia curá-lo daquele mal que era o mais terrível da sua época. Então nós vemos a coragem da fé e vemos a compaixão e o amor de Jesus. Nós sabemos que Jesus curou de diversas formas, diversas formas. Nós vamos ver Jesus curando, por exemplo, o servo do centurião, que ele sequer vai até lá. Ele conversa com o centurião e quando o centurião chega em casa, o seu servo estava curado. Nós vemos Jesus curar pela imposição apenas das mãos, impondo as mãos. Mas neste homem, que tinha a mais terrível doença, nele Jesus toca. Jesus não cura à distância. Ele compadece-se deste homem, como diz Marcos, e tocando-o, ele toca no homem. E ele diz: quero, seja purificado. Quanta beleza, quanta compaixão, quanta misericórdia, quanto amor
nessa atitude do nosso Mestre Jesus. E logo em seguida o evangelista nos conta que Jesus recomenda a este homem, como recomendou muitas vezes em muitas outras curas, que ele não dissesse nada a ninguém. Mas ele diz assim para o homem: vá e mostre-se ao sacerdote. Então ele manda o homem ir ao templo e mostrar-se ao sacerdote. Ele diz: mostra-te ao sacerdote e apresenta a oferta pela tua purificação, conforme Moisés ordenou. Então ele não disse que ele não veio derrogar a lei, mas dar cumprimento? Então estava lá no Antigo Testamento, nas leis mosaicas, estava lá também no livro Levíticos, está escrito o que deveria ser feito quando alguém se curasse desse mal, o que era raríssimo, porque a hanseníase não tinha cura, né? Não tinha cura. Agora, é bem verdade que à época havia muito pouco conhecimento da medicina, havia muito pouco recurso. Então, muitas vezes, as pessoas eram diagnosticadas com hanseníase e, na verdade, tinham outras doenças de pele. Porque, inclusive, no livro Levítico, nós vamos ver lá, ele relaciona, né, as características. E nós, lendo essas características, nós vamos ver que são características comuns a outras doenças de pele, além da hanseníase. Então era tudo muito restrito, o conhecimento, os recursos. Muitas vezes alguém era diagnosticado, né, era tido como alguém com lepra, e não tinha lepra, mas tinha uma outra doença de pele. Então lá está escrito no livro Levítico, que quando alguém ficasse curado, deveria se apresentar no templo ao sacerdote. Porque cabia ao sacerdote considerar a pessoa impura quando fosse diagnosticada com lepra. Esse diagnóstico era feito pelo sacerdote do templo. Ele decretava que aquela pessoa era impura. E a partir daí, a pessoa era alijada do convívio social. Da mesma maneira, se a pessoa ficasse curada, deveria se apresentar ao sacerdote. Ele iria então olhar, examinar a pessoa e ele iria considerar a pessoa pura, pronta novamente para o convívio social. E está prescrito lá em Levítico que deveria haver uma oferta, deveria haver um sacrifício de um animal, está tudo lá prescrito. Então Jesus, que não veio destruir a lei, diz a esse homem: vá e mostre-se ao sacerdote para realizar, né, o ritual que estava prescrito na lei mosaica. E o evangelista termina nos dizendo, né, que após esse acontecimento, difundia-se ainda mais a palavra a respeito de Jesus. E muitas turbas se reuniam para ouvi-lo e serem curadas por ele. Que maravilha, meus irmãos! Nós sabemos que Jesus não veio curar corpos, embora curasse muitos de muitas doenças. Mas a principal cura que Jesus veio operar, a principal cura que Jesus veio realizar e que realiza até hoje, é a cura das nossas almas. Foi para isso que ele veio. Ele veio para instaurar uma nova era de amor, de fraternidade, de misericórdia. Ele veio mostrar uma forma diferente de nós nos relacionarmos com Deus. Porque se à época, quando alguém tinha uma doença grave como essa, deveria ser totalmente isolado e considerado impuro, Jesus vem, cura e toca neste homem. Mostrando que o Deus que ele veio nos ensinar a amar é o Deus do amor, é o Deus do acolhimento, é o Deus da misericórdia. É o Deus que é justo, mas a sua justiça se faz com misericórdia. Então Jesus, quando toca nesse homem, ele quebra um paradigma. Ele mostra que Deus
é Deus de amor. Então essa cura, meus irmãos, é uma cura de uma profundidade muito grande que nos traz reflexões muito grandes. Reflexões também quanto à fé deste homem, quanto à coragem deste homem que, sabendo que poderia até perder a vida caso fosse apedrejado. Os considerados rabis, profetas na época de Jesus, eles eram homens que não gostavam dos pecadores, das pessoas impuras, não tinham contato com essas pessoas. Evitavam o contato com essas pessoas. Mas Jesus era um rabi diferente. Jesus veio justamente como ele mesmo vai nos dizer num outro momento do Evangelho, ele veio para os doentes, porque não são os sãos que precisam de médico. Então, para isso ele veio. Ele veio para a cura. Ele veio para nos ensinar um Deus que é Pai, que é um Deus de amor. Ele veio para nos acolher, como um pastor acolhe e cuida das suas ovelhas. Então vamos pensar nisso, pensar que Jesus veio para todos. Ele realmente não fazia acepção de pessoas. Ele andava com publicanos, que eram muito mal vistos na época, eram os coletores de impostos. Ele inclusive tinha um publicano no colégio apostólico dele, que é o Mateus. Mateus é um antigo publicano que ele chama para segui-lo. Então Jesus vem com a proposta de inclusão. Jesus vem para romper preconceitos. Ele andava com as pessoas que eram mal vistas, como publicanos. Ele andava com os pobres, mas andava também com os fariseus. Ele ensinava nos templos, nas sinagogas. Jesus não fazia acepção de pessoas. E aí fica aqui uma reflexão para nós que amamos esse mestre, para nós que queremos segui-lo. E nós? Fazemos acepção de pessoas? Guardamos conosco ainda algum tipo de preconceito? Porque Jesus não tinha preconceito algum. E nós? Qual é a nossa maneira de agir no mundo, de estar no mundo a serviço de Deus, de estar no mundo servindo esse mestre de amor? Nós estamos prontos, estamos nos esforçando para servir bem. Somos os trabalhadores da última hora, meus irmãos. Somos os trabalhadores da última hora, da parábola. Então não podemos perder tempo. O tempo é muito precioso. Então aproveitemos este momento em que a Terra passa por uma transição, em que a Terra passa por momentos tão difíceis, essa pandemia que nós vivemos, que deixou um lastro de tanta tristeza e de tantas necessidades. Tantas pessoas doentes, tantas pessoas passando fome, tantas pessoas tristes, deprimidas, que perderam familiares, perderam seus amores. Então, este é o momento de nós também agirmos, de nós irmos ao encontro dessas pessoas, de nós levarmos o nosso óbolo, ainda que seja pequeno, como o óbolo da viúva, mas que seja dado de coração. Que nós possamos estar firmes no serviço do bem. Que a nossa casa espírita nos oferece tantas, tantas oportunidades de trabalharmos para Jesus. Então que fique para nós, neste encontro, estas reflexões. A coragem da fé, a compaixão do Senhor Jesus, pensarmos que Deus é um Pai de amor, é um Pai de misericórdia, a justiça dele é feita com misericórdia e não da forma como os fariseus
colocavam para o povo naquele tempo, que muitos irmãos hoje ainda acreditam num Deus que pune. Deus não pune, nós sabemos disso. A mais bela definição de Deus está no Evangelho de João. E é uma frase muito curta, quando o evangelista diz assim: Deus é amor. Pensemos nisso. E pensemos em nós. Se nós estamos nos trabalhando, se nós estamos nos transformando para sermos melhores instrumentos de Deus no mundo, para ajudarmos a tantos irmãos que sofrem. Porque se nós sofremos, há quem sofra ainda mais do que nós. Há quem necessite ainda mais do que nós. Então que nós possamos ser instrumentos de Deus, instrumentos para levar uma palavra de consolação, instrumentos para levar esclarecimento, instrumentos para levar o auxílio moral, o auxílio material, que nesse momento se faz muito necessário, há muitas pessoas passando fome. Então que nós sejamos estes instrumentos na vida das pessoas que nos cercam, pensando no exemplo do nosso Mestre Jesus. E eu tenho aqui um trechinho pequeno de uma carta de Paulo aos Romanos. E nesse versículo Paulo diz assim: não sedes conformados com este mundo, mas sede transformados pela renovação do vosso entendimento, para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. A vontade de Deus para nós é o progresso e a felicidade, meus irmãos. Então, lembremos dessas palavras: não sede conformados com este mundo, mas sede transformados pela renovação do vosso entendimento. Carta aos Romanos, capítulo 12, versículo 2. Então, que a gente possa se transformar, se autoconhecer, que é uma proposta que a doutrina espírita nos traz, o autoconhecimento, para nos transformarmos e, sem nos conformarmos com as coisas que estão postas, atuarmos no mundo para melhorar o mundo. Atuarmos no mundo para aliviar dores, para esclarecer consciências. Que nós possamos ser estes trabalhadores valiosos da última hora. E seguindo o exemplo do nosso Mestre, que nós possamos nos ver livres de qualquer preconceito, de qualquer medo, e irmos ao encontro daqueles que nos buscam, que buscam a nossa casa espírita, que buscam o auxílio que nós, porque já conhecemos a doutrina espírita, porque já fomos iluminados pelo farol do Consolador Prometido, nós já podemos dar este consolo, este alívio, muitas vezes uma palavra de conforto. Nós podemos dar, nós temos isso em nós. Então que nós possamos pensar no Mestre Jesus e no seu exemplo, o exemplo que quebra paradigmas, o exemplo que está acima de qualquer preconceito e que nos traz a visão de um Deus que é amor, de um Deus que é Pai, que acolhe e que nos ama. Muita paz, meus irmãos. Convido os irmãos agora a juntos realizarmos a nossa oração. Deus, Pai de misericórdia, Jesus, Mestre e amigo de todas as horas, queremos agradecer por todas as bênçãos. Queremos agradecer, Senhor, por esta doutrina
que tanto nos consola, que tanto nos ensina, que tanto nos alivia as dores e nos traz compreensão. Pedimos, Senhor Jesus, que nos envolva a todos com o seu magnetismo amoroso, que nos envolva com as tuas vibrações, Senhor, de paz, de serenidade, de amor, para que em sintonia contigo, Mestre, possamos nos tornar instrumentos teus, possamos nos tornar melhores, Senhor, e sermos instrumentos da tua paz, instrumentos do teu amor. Fica conosco, Senhor, agora e sempre. Graças a Deus.